Eu sou a Bárbara. E eu sou o Pedro. E nós somos do Receitas do Casal. Hoje vamos fazer um bolo de amendoim com cobertura de brigadeiro de amendoim. E se você quer saber como faz essa receita completa, vem com a gente até o final. E o nosso bolo de amendoim com cobertura de brigadeiro de amendoim ficou pronto. E para você que gostou da nossa receita e está gostando do nosso canal, não esquece de dar like e se inscrever. Toda semana vamos postar uma nova receita com um novo vídeo. Até o próximo vídeo!